Oi, gente! Hoje, dois exercícios de força para você fazer aí na sua casa. E hoje nós vamos usar barra. Então, ó, para você incluir nos seus treinos de força, hein, gente? Mas tem que fazer. A gente vai fazer um abdominalzinho na trava monkey e depois a gente vai treinar a trava monkey e fazer um exercício para perna, tá? Então, vamos lá. Primeiro, a gente vai deitar do lado da barra. Vai subir as duas pernas, ó, e eu vou subir o quadril, encaixar a trava manca lá e outra pé vem aqui em cima. Então, eu vou fazer 10 abdominais aqui. Tati, não consigo sair do chão. Faz curtinho, curtinho, só um pouquinho, o quanto você conseguir. Fiz 10 abdominais, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, suba aqui o tronco, e agora eu vou subir e descer a perna, tocando lá, pé no chão, 1, e volto, 2, e volto, 3, 10 vezes, 4, 5, força nessa perna aqui que fica na barra, 6, 7, 8, 9, mais uma, 10. Uma opção aqui é você apoiar essa mão aqui e vai estabilizar um pouco mais o seu tronco, tá? Devagarzinho desce e repete pro outro lado. Tô transpirando aqui. Então, ó, vou deitar, subir pra bem, já vou fazer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, minha trava saiu, 10, treino de força tem isso, quando a gente faz um movimento muito específico na barra, vai escorregar, volta, seca tudo e repete, da onde você parou, tá? Volta lá, pra gente fazer, pega lá em cima, ó, faz um câmerazinho, 10, 9, 8, 7, tô escorregando, 6, tem problema, 5, opa, 5, pode deixar o braço aqui, mais 5, ó, 1, 2, desce bem a perna, 3, 4, 5, desceu, e daí vocês podem repetir mais uma ou duas séries fazendo uma regressão, então faz uma série de 5 e uma série de 3, então a primeira série de 10 repetições, a segunda 5 repetições e a terceira 3 repetições, vai da câimbra posterior da coxa que tá travada. Vai escorregar? Vai. Mas é só descer, limpar a perna e tentar de novo, tá? É sem risco nenhum, hein, gente? Não vai fazer se matar e cai. Bem que a gente tá pertinho do chão. Mas quando a gente faz um treino muito com um movimento muito específico na barra, pode acontecer isso mesmo, de suar um pouquinho mais e escorregar. Então, se você tem muita dificuldade com trava monkey ou nunca fez, esse é um excelente exercício para você travar aí, para você trabalhar essa trava do seu joelho, da trava monkey, lembra? Trava monkey a gente deixa ela passar bem aqui atrás da coxa, tá? Bom, treinem aí, incluem no treino de força de vocês, depois vocês me contam o que vocês acharam da dica de hoje e se conseguiu fazer. Vocês têm que treinar, hein? Lembra aí de fazer e manter por 3, 4 semaninhas esses exercícios. Um beijo e até o próximo treino.